Olá, este é o canal Silvio de Moura Bernardes. Este é o programa Vulcão e Saúde, trazendo para você o que a TV brasileira não mostra e que toda a imprensa mundial está mostrando com muita intensidade: as erupções cada vez mais frequentes do vulcão de La Palma, nas Ilhas Canárias. Você vai ver aqui com exclusividade a transmissão em cadeia com a TV Gran Canária. O vulcão continua sua erupção. Nas últimas 24 horas, ele teve cerca de 72 abalos sísmicos, portanto, 72 terremotos por hora. Registramos isso, registram o Instituto de Vulcanologia, que é o que nos cede as imagens que nós captamos, e as notícias que vêm da TV Canária revelam que o vulcão ainda está avançando. Como vocês veem, as colunas de fumaça que o vulcão emite, segundo o Instituto de Vulcanologia, já atinge 4,3 quilômetros de altitude, espalhando cinzas por toda a ilha. Vocês veem uma região muito cheia de cinzas, quase não se vê a vegetação, porque as cinzas se espalham no ar. A qualidade do ar não é muito boa, e aí estamos vendo uma área que está sendo vistoriada pelas autoridades, pelos técnicos do Instituto de Vulcanologia das Canárias. Eles vão medindo a temperatura, e a temperatura da lava está em torno de 1.300 e poucos graus. Eu não tenho o número exato, mas é mais do que 1.300 graus, e ela segue avançando na zona rural. Essa aí é uma parte da zona rural, onde estão grandes celeiros que armazenam a colheita, né? E a lava já está invadindo tudo aí. Eles vão fazer uma medição da lava agora, para ver a temperatura dela, porque com esse dado eles podem calcular a qualidade do ar, uma vez que enquanto mais quente, mais queima, enquanto mais queima, mais gases tóxicos, especialmente compostos sulfúricos, são lançados ao ar, dificultando a respiração e comprometendo severamente a saúde do sistema circulatório, principalmente das pessoas que vivem na região. São muitas pessoas retiradas, mais de 7 mil pessoas. Essa lava das últimas erupções, quando outro veio de lavas, saiu do vulcão, uma vez que o vulcão explodiu outra vez em outra direção, a direção mais oeste. Essa lava invadiu diversas propriedades, como vocês estão vendo. Ela caminha mais lentamente do que aquela que já chegou ao mar e que, por sinal, arrefeceu nas últimas 24 horas, né? E nós estamos vendo as filmagens dos técnicos fazendo as avaliações das temperaturas da lava, eles que conseguem chegar perto com roupas muito especiais. Mas, como estava dizendo a vocês, grandes destruições aconteceram com essa nova boca do vulcão que se abriu nas últimas 24, 48 horas, e grandes estragos na área rural. Para que vocês tenham ideia, dois bairros da cidade, de uma das cidades da Ilha de La Palma, foram completamente invadidos, destruídos e soterrados pela lava, que atingiu uma altura de 7 metros, 7 metros de lavas. As primeiras erupções ontem, e quando eu estou filmando isso aqui no domingo, dia 17 de outubro, né? Então, no sábado, dia 16, as erupções, que foram grandes, juntamente com as da sexta-feira, dia 15, produziram lavas numa quantidade imensa. A gente vai mostrar daqui a pouco para vocês como a lava saiu bastante líquida, devorou muitas áreas. As pessoas não podem fazer nada a não ser sair de suas casas. Vocês estão vendo eles partirem uma pedra que por fora parece que estava já consolidada, mas por dentro ainda é fogo. Portanto, essa lava, ela fica por dentro ainda incandescente muito tempo. A gente vê aí o trânsito da lava. Vocês vão ver
que poder que essa lava tem, colocando um bloco, um gigantesco bloco, que tem a altura de um prédio de 3 andares, e ainda assim a força da lava é tão grande que ela desloca esse bloco, que quase tem a altura superior a 3 andares, né? Ele é levado como se fosse uma coisa simples, né? De se carregar, e a lava que corre com a velocidade imensa, observem vocês agora nessas tomadas da TV Gran Canaria, juntamente com o Instituto de Vulcanologia, como essa lava tem velocidade, porque é uma lava líquida. Esse vulcão, eu quero enfatizar, ele não mudou a estrutura, ele é estromboliano, e vulcões estrombolianos são aqueles que abrem lavas assim, ele joga lavas para fora, ele não tem explosões frequentes, mas os tremores de terra são muito frequentes, acontecem a uma profundidade de cerca de 35 quilômetros, mas são sentidos por toda a ilha. Olhem vocês que bloco gigantesco de rocha, outrora magma, né, quando estava embaixo da terra, agora lava, mas está sendo transportada pela vez de quando as autoridades dão notícias, né? Aquele bloco estava sendo transportado pelo rio de lavas, que vocês estão vendo aí também, esse rio de lavas descendo, o morro descendo as encostas do vulcão, está mais ou menos a uns 300 metros do mar. Nas últimas horas tem arrefecido, vocês estão vendo uma filmagem feita ontem, então nas últimas horas tem arrefecido, portanto a velocidade está bem menor e dificilmente vai chegar ao mar com a rapidez como chegaram as outras duas bocas. Vocês veem aí é o momento em que essa lava estava se espalhando com maior evidência, e aí sim ela se espalhou, se enlargueceu, porque vocês têm uma ideia, a amplitude do que a lava já tomou dessa ilha, em termos de amplitude, assim, dá mais ou menos 2,5 km de largura. Só de estradas, essa lava já destruiu aproximadamente 57 quilômetros de rodovias foram destruídas, as reservas de água também foram destruídas. Portanto, aí a gente está vendo a fumaça, não é, que sobe porque houve uma inversão térmica na temperatura da região, e aí a temperatura mudou e a fumaça se concentrou mais. A fumaça que estava sendo levada para alto mar, não trazendo grandes perigos à população da ilha, nas últimas horas se concentrou mais e começou a interferir na saúde das pessoas. Por isso, muitas pessoas foram aconselhadas a se trancar em casa, botar nas janelas panos e tudo mais, panos com água para poder filtrar mais, e outras foram retiradas de suas casas. A gente está vendo aí uma visão pelo drone, não é, do Instituto de Vulcanologia, das plantações, dos celeiros da região extremamente agrícola onde esse vulcão está em atividade, e todo esse avanço que vocês veem aqui no mar. Estou mostrando agora com a seta, tudo isso foi a lava do vulcão que se projetou. Tudo isso aqui era oceano, não era terra firme como é agora, ou lava firme, né? Mas oceano, oceano esse que se transformou nas últimas horas nesse avanço da ilha. A ilha já cresceu mais de 47 hectares, né? Já temos mais 47 hectares de superfície de lava de vulcão concentrada no mar. Agora nós vemos algumas imagens que foram captadas ontem, na parte do dia, dia meio escuro por causa da concentração das emissões, né? Quando o vulcão aplaca sua ira, podemos dizer assim, ira entre aspas, né?
e ele não está mais lançando lavas, ele lança cinzas. Essas cinzas podem subir, como já disse a vocês, a mais de 4 quilômetros, mas quando há uma inversão térmica, como a que houve nesse momento que estamos mostrando a vocês, essa lava se transforma nesse cone de cinzas, e vocês veem aí as cinzas escuras, né? Começam a aparecer para vocês nesta região aqui, olha aqui subindo, né? E essas cinzas escuras aqui, elas são o que há de mais tóxico, e são exatamente elas que mostram a força desse vulcão, nas explosões dele, na emissão de partículas tóxicas, como vocês estão vendo agora aqui, amplamente nocivas à saúde das pessoas que vivem em La Palma, como são chamados os habitantes de lá pela TV espanhola, Los Palmeros, né, que vivem nesta ilha, belíssima ilha. Ainda vou fazer um. Me encantou conhecer a ilha de La Palma. Eu vou fazer um programa desse só mostrando a beleza dessa ilha, para que vocês conheçam tudo, porque a gente só está mostrando o vulcão. Então vocês podem ter uma impressão muito equivocada de que essa ilha é só vulcão, mas o vulcão é a menor parte dela. E continuo dizendo a vocês que, embora isso seja uma catástrofe que tenha dizimado mais de 1.700 construções, 1.800, e até tenha acabado com empresas, soterrado casas, edifícios e empresas, isso acontece na menor porção da ilha, na porção menos habitada da ilha. Tanto é que o aeroporto da ilha não foi nada atingido, embora as cinzas cheguem lá e motivem o aeroporto ficar abrindo e fechando, de acordo com o vento que leva as cinzas para lá e que podem interferir no funcionamento das aeronaves. O que vocês estão vendo agora é a chegada da lava a uma parte de uma edificação rural, não é? Aí está ela que forma um bloco de 7 metros, em torno de 7 metros, e vai chegando assim à cidade, destruindo tudo. Isso aí é parte do governo fazendo os esclarecimentos à população. Vocês estão vendo agora o avanço das lavas, explosões que aconteceram nesta sexta e neste sábado, e aí as equipes do Instituto de Vulcanologia fazendo as medições, confrontando, eles estão comandando um drone que está fazendo as filmagens para ele. O que a gente vê é que as explosões, que as lavas, elas estão muito próximas da cidade, não é? Dos bairros mais periféricos, aqueles bairros mais agrícolas, não é? E aí está a forma como o drone mostra o rio de lavas se deslocando, inclusive com energias diferentes, para que os técnicos possam ver a lava e também a propriedade. O vulcão continuava nesta sexta e neste sábado lançando grande quantidade de lavas. Infelizmente, vamos mostrar para vocês essa casa sendo destruída, né? Ela que foi destruída na sexta ou no começo do sábado, o horário lá é diferente, mas a lava avança e vai destruindo paulatinamente todas as propriedades no interior, na zona rural da cidade de La Palma. Esse é um, como já dissemos a vocês, é um novo canal, é um novo rio de lavas que avançou. E quando a lava pega um depósito de água, ela começa a emitir essa fumaça mais esbranquiçada, que é uma fumaça criada pelos vapores da água, não é? Então, é como que ela ferve os depósitos d'água e joga essa fumaceira toda no ar, que é muito clássica e típica de quando a lava atinge um depósito com água. A gente vai ver também agora um outro depósito, presumo que estava meio vazio, não é? Sendo invadido pela lava com uma velocidade
pequena, não é? Não é aquela velocidade grande que aconteceu na sexta à noite, no último dia 15 de outubro e também no sábado 16. Neste domingo 17 já está bem mais branda essa velocidade, mas igualmente fazendo os seus estragos, né? Aí o drone já está mostrando para a gente como a lava vem caindo, não é? Ela que vem bastante líquida e o drone penetrando na cratera do vulcão. E aí, uma visão belíssima, ainda que trágica, não é? De uma série de explosões que aconteceram e que justificaram a criação, não é? Por parte do vulcão, de um novo rio de lavas que desceu numa força imensa e não na mesma direção que os outros dois tinham, que alcançaram o mar. Esse aí se dirigiu para as plantações, se dirigiu para mais estradas, como já disse a vocês, foram mais de 50, 57 quilômetros de estradas completamente arrasados e soterrados pela lava do vulcão, deixando uma camada de pelo menos 7 metros de rochas por cima dessas estradas, por cima dessas edificações, por cima das plantações, tocando fogo em tudo, estragando tudo e provocando aqui e acolá certas explosões, porque a lava também invadiu algumas instalações da ilha. A gente vê aí mais uma casa da zona rural sendo atacada, né, e destruída pelas lavas que seguem incandescentes numa largura muito grande, aí torres que já foram destruídas, portanto, o fornecimento de água já foi cortado também o fornecimento de energia elétrica e as ruas estão assim pretas, como os senhores estão vendo, cobertas, né, de fuligem. E essa é a forma como o vulcão está atacando, nesse momento, os bairros mais periféricos de uma das vilas da ilha de La Palma, que é La Palma, que tem como capital uma grande cidade chamada Santa Cruz de La Palma. Eu digo a vocês, o espetáculo é belo, ainda que dantesco. Eu volto a mostrar essa figura aí, porque foi uma das partes que mais me impressionou. A gente está ainda agora com a imagem do Instituto Geográfico e Mineraló e de Mineração, de Geografia e Mineração da Ilha de La Palma, né? E a gente vê saindo do vulcão dois rios de lavas com lava bastante líquida correndo numa velocidade muito grande. Repito e digo para vocês, a velocidade não é mais essa, diminuiu sensivelmente, mas continua. E esse vulcão é assim, ele tanto faz estar calminho quanto fazer o que aconteceram nas últimas 24 horas, 72 terremotos por hora aconteceram a uma profundidade muito grande, cerca de 35 quilômetros de profundidade, mas jogaram o magma para cima e ele se transformou na lava que vocês estão vendo correndo como dois canais, né, que atacam as plantações e que mais abaixo se dividem, cada um para um lado e vão se dirigindo a pontos estranhos e atacando toda a agricultura da região. Mesmo durante o dia, dá para se ver tranquilamente os rios de lavas e as explosões, pequenas explosões, mas comparando-se a vulcões que são explosivos, né? Pequenas explosões, mas explosões que jogam essa lava líquida para todo lado, danificando toda a ilha. Ao cair da tarde, as explosões se intensificam, conseguem ser mais vistas por todos, né? E aí
os habitantes da ilha filmam e fazem filmagens bem interessantes mostrando a pujança do vulcão, né, sua força. Vocês veem que em muitos momentos ele emite tá explosões e emite, joga lavas numa altura fantástica, sem contar essa fumaça preta que, mais uma vez, lhes digo, pela composição dela em ácido sulfúrico, é altamente nociva para o sistema respiratório das pessoas que vivem em La Palma. E de sexta para sábado, as erupções em função do aumento das erupções vulcânicas, que, repito, acontecem em uma profundidade tão grande que dista mais de 30 quilômetros, né, de profundidade, mas esses terremotos sucessivos, ainda que terremotos pequenos, mas teve um deles que atingiu 4,6 na escala Richter, que é a escala que mede a gravidade desses terremotos. E foi exatamente depois desse que o vulcão recrudesceu, como a gente está começando a ver nessas imagens, jogando as lavas cada vez mais alto e cada vez mais longe, e abrindo nessa localidade, mais ou menos aqui, vocês vão ver, está saindo um pouco de fumaça. Daqui a pouco ele abre uma fenda, como é comum aos vulcões de estilo estromboliano, né? Abrir fendas, correr lavas em velocidade imensa por essas fendas e depois elas pararem. O problema, a gente sabe que vai parar, mas o problema de um vulcão estromboliano é que em torno dessa montanha, que é a cratera principal dele, ele vai abrindo bocas em todas as direções e cada boca lateral dessa joga lavas para um outro rio que atinge outra localidade. Como essa ilha é uma ilha economicamente muito explorada, turisticamente, pelas indústrias que tem, pelo plantio de frutas e verduras e tudo mais, pela grande atividade industrial que tem as ilhas, né, nessa área rural. O problema é que essas bocas que ele vai abrindo, vocês estão vendo a intensidade da fumaça aqui, não é? Vai destruindo tudo em torno dessa cratera principal deste vulcão. A gente vai assistir agora a abertura dessa nova boca e a criação de um novo rio de lavas, que é o que fez o soterramento de dois bairros da cidade mais próxima do vulcão. As explosões então se intensificam muito nesse momento. Os senhores fiquem com os olhos grudados nessa região aqui, porque exatamente nessa baixada que vai surgir uma nova boca. Aí está, vocês estão assistindo, mostrando o canal Silvio Moura Bernardo, mostrando no momento que surge essa fenda. Fenda essa que destruiu pela lava, vocês estão vendo que ela já joga lavas em grande quantidade, lava muito líquida, não é? Portanto, uma nova boca surgiu aqui como consequência do terremoto de magnitude 4,6 que atingiu a ilha, né? Foi um terremoto muito rápido, durou alguns segundos, mas o suficiente para já abrir essa boca aqui que os senhores estão assistindo comigo ao vivo em imagens da TV Canária. Nós capturamos essas imagens da TV Canária que, junto com outras emissoras que nós temos mostrado aqui, fazem uma excelente divulgação e acompanhamento mais de perto do vulcão. Quero dizer a vocês que todos os nossos boletins, eles são pesquisados em vários veículos, né? Vários veículos da imprensa dos Estados Unidos, da imprensa da Europa, França, Portugal, principalmente, Espanha, que são os dois que têm maior risco. Cabo Verde também nós pesquisamos, porque é o arquipélago de ilhas mais próximo do arquipélago das Canárias. E aí está o que a gente traz agora, aumentando a imagem, trazendo mais para perto dos senhores, para que os senhores percebam
como é que funciona um vulcão estramboliano, né? Ele tem rachaduras como essas, aparecem em todo lugar, a qualquer momento pode aparecer. Essas rachaduras jogam lavas incandescentes para cima, e elas descem o morro aqui em grande quantidade, vão danificando muitas coisas, e daí algumas horas elas arrefecem, as lavas continuarão saindo por essa fenda, mas se torna cada vez mais fraco, até que não sai mais lava nenhuma, e de repente, quando menos se espera, abrem-se outras fendas em outra encosta da montanha, e aí a coisa fica assim o tempo todo, até que ele pare de vez, o que pode durar cerca de 2 a 3 meses. O que é comum desse vulcão é que dure cerca de 2 a 3 meses. E agora as imagens mostram para a gente mais de perto, né, como essa pequena boca que está aqui no canto, foi aquela que eu mostrei aos senhores, se abrindo com a imagem mais distante, ela começa a recrudescer bastante e a jogar mais lavas ainda, com explosões até proporcionalmente semelhantes às explosões que estão numa das bocas da cratera principal, porque essa aqui não é a única fenda que se abriu, não é a única saída de lavas da cratera principal. Essa é apenas uma das bocas, das 4 bocas existentes, e abriu-se mais essa quinta aqui. Observe os senhores como ela está exuberante aí, não é? E vai se propagando com a saída de muita lava, explodindo a todo momento. Aqui a gente está vendo numa outra imagem, drone pegando muito mais essa pequena boca aqui, que está explodindo, jogando as suas lavas encosta abaixo. E como disse aos senhores antes, foi exatamente essa boca aqui que se abriu depois do terremoto de 4,6 de magnitude, que começou a correr um novo rio de lavas que atacou, não é? Que se direcionou à parte da ilha onde estão as indústrias, onde estão algumas casas, alguns vilarejos, chegando a engolir 2 bairros da cidade mais próxima. Em uma visão mais distante, a gente já consegue ver aqui o rio de lavas se formando, né? Ele que vai seguir direto para a lavoura, como já disse, e está aí formando o rio de lava. Agora está descendo uma quantidade imensa de lava, bem mais líquida, né? Descendo em cima da lava que já veio descer dessa boca menor. E agora, terminando o vídeo, eu deixo vocês com as imagens daquele rio de lavas que a gente assistiu se formar na noite anterior. Essas são imagens de sexta e de sábado também. Sexta-feira à noitinha, né? Já anoitecendo, aí estão as imagens. O rio de lavas que desceu dessa encosta aqui, olha, onde houve as explosões, está aqui. Não pensem que esse bloco que os senhores estão vendo vir aqui é o mesmo que eu mostrei no início do nosso vídeo, não é? É outro, é próprio do vulcão estramboliano. Também a imagem não está sendo acelerada, quero deixar claro para os senhores, não está sendo acelerada. O que a gente está vendo é a imagem em tempo real e a gente vai acompanhando aqui. Eu vou descrevendo um pouco daquilo que eu vi dos noticiaristas, né, da TV Canárias e da TV Grande Las Palmas, né, ou Grande Canárias, né. Vejam a velocidade não apressada como as lavas estão descendo, esse rio de lavas que desce em direção à vila, portanto, em direção à cidade. Olhem o transbordo, né, que é grande, o ataque das lavas às rodovias centrais da cidade,
E as residências, belas residências. Aí a gente já está vendo de dia a fuligem que se depositou, soterrando quase completamente aquela casa. E agora, durante o dia, nós estamos vendo novas explosões. Olha a altura dessa lava que está chegando e atacando esta cidade. Apesar de todas essas coisas que nós estamos mostrando, quero dizer aos senhores que, ao contrário do que dizem alguns sites que buscam audiência pelo sensacionalismo, como se já não fossem sensacionais essas imagens, não é, senhores? Alguns sites estão advertindo: Brasil, gente, perigo. Se você colocar Brasil, gente, você tem uma audiência enorme. Mas não tem nenhuma urgência para o Brasil, a não ser se condoer e se solidarizar com esse tipo de destruição que a gente está vendo nesse momento aí, que é terrível, né? Mas não há nenhum perigo para o Brasil, nem de tsunamis, nem de chegar essa fumaça aqui. Já ficou comprovado que até lugares mais próximos ela não chegou. Então, não podemos dizer que há esse perigo. Aí alguns indivíduos, alguns turistas que vão e pagam caro para ver essas coisas de perto. Senhores, agora vem uma sessão de fotos mostrando carros parcialmente soterrados pelas cinzas, a forma como a lava desceu morro abaixo, né? E o que se vê da janela de uma residência, né? Até da janela da cozinha de uma residência, né? Você morar com uma coisa dessa. As equipes que ajudam as pessoas a saírem da região, vejam o prejuízo para os animais, né? Que estão mortos de tanta coisa que acontece com ele, né? Aproveitamos para dar o crédito de muitas dessas imagens ao serviço de bombeiros local. Agora nós vamos prestar bastante atenção a este veio de lavas que está descendo, e agora sim, com a imagem apressada, os senhores vão ver como é que esses dois rios de lava, até formando um terceiro, mas não é, é que está transbordando daí dessa montanha tudo. Vocês estão vendo como ele vai invadindo todo o terreno, né? Essas pessoas, é claro, estão de um lado da montanha, que essa lava não pode atingi-las, porque entre elas e a montanha tem vale profundo por onde a lava está correndo. Mas o que quero mostrar aos senhores é a velocidade com que a lava vem, embora a imagem esteja um pouco apressada, mas a velocidade foi grande e a lava vai tomando conta de tudo e mostrando aí o poder de um vulcão desse, não é? Ruim para nossos amigos de lá da Espanha, especialmente das Canárias, né? Que tem uma coisa como essa por lá, mas são ilhas vulcânicas, né? E nós aqui no Brasil ficamos felizes por não termos isso no nosso território e também pelo fato de esse vulcão não oferecer qualquer tipo de perigo para nós. Com essas imagens, eu vou me despedindo dos senhores e marcando o próximo encontro para o boletim de número 7, que por certo virá ainda esta semana que está começando, no dia em que algum fato mais relevante acontecer nesse histórico vulcão de Cumbre Vieja, da ilha de La Palma.